queres votos? Toma. Então falei, pessoal, bem-vindos a mais um vídeo de Dead by Daylight. Mano, segunda-feira aqui, velho. Novo cenário, nova casa aqui. Pra quem me segue no Instagram sabe tudo aí, velho, que eu postei falando pra vocês que eu tô me mudando e tudo mais. Ainda tô ajeitando algumas coisas aqui, tá, pessoal? Vou botar alguns perkzinhos aqui atrás. Deixa eu ver a minha facecam aqui. Tá aqui assim, ó, nessa parede branca eu vou botar uns perkzinhos. Talvez eu vou fechar essa janela aqui do meu lado, onde entra bastante claridade. Vocês estão vendo aí que tem toda a claridade natural e tudo mais, certo? Então acho que talvez eu feche ela e bote uma fitinha de LED ali, que eu tenho uma fitinha de LED em volta dos perks. Mano, vai dar pra fazer um cenário bem legal aqui pra vocês, tá? A princípio, como as coisas ainda estão um pouco desarrumadas, eu improvisei isso aqui com um Ghostface aqui do lado, um Ghost Fácil e um Jason, se Deus quiser um dia vem pro DBD também. E no vídeo de hoje eu vou trazer aqui pra vocês um Fast Vault Myers, mano. Sim, Fast Vault Myers, build clássica no DBD do Fast Vault Myers, certo? Então já vai deixando like se você ainda não deixou já de começo, mano. Segue nas lives no link da descrição, tá, pessoal? Vou voltar a fazer lives aí com tudo, só ajeitar tudo certinho aqui pra vocês, tá? Vou estar avisando no Instagram também quando eu estiver abrindo, beleza? Então segue no Insta também se você não segue, beleza? Bom, bora falar da buildzinha aqui pra vocês e partiu! Vamos lá. Tô levando aqui, enganei você. Claro, óbvio, tem que ter esse perk. Cada vez que eu pulo uma janela, eu pulo ela 15% mais rápido. Só esse perk aqui já me dá isso. E eu tranco ela por 16 segundos. Ou seja, o sobrevivente não pode pular essa janela que eu acabei de pular, entendeu? Mano, perkzinho sensacional. Amo de paixão. Tô aqui levando motivação, perkzinho do Fred Krueger, ou Fire Up em inglês. Para cada gerador que eles terminam, eu ganho uma stack. Cada stack equivale 4% de velocidade de ações. Pra pegar, soltar, pular sobre janelas, olha só isso, é muito importante isso, tá? Pular sobre janelas ou barricadas, danificar geradores e quebrar barricadas pelo resto da partida. E bom pop, né, pra poder salvar a gente quer tomar gerador pra poder dar o fire up, mas também não quer tomar tudo de uma vez, né, claro que não. Então o nosso Pop Goes the Weasel aqui vai fazer aquela jogadinha pra gente aí de segurar um pouquinho os geradores pra gente não, né, tomar um gerador atrás do outro. Cada vez que eu hook sobrevivente, eu tenho 45 segundos pra quebrar um gerador. Fazendo essa ação, o gerador quebrado regride 25% sobre a graça total instantaneamente após eu chutá-lo. E obviamente, como eu não quero tomar gerador tão rápido assim, eu quero tomar gerador pro Fire Up, mas não tão rápido assim, intervenção corrompida pra gente trancar os 3 geradores mais distantes pins por 120 segundos aí, 2 minutinhos. E nosso querido e bom combo, obviamente, o nosso memorial de J. Myers com o tufo de cabelo pra gente ficar com o Evil 3 infinito e pulando janela e tudo mais rápido até o final do jogo, mano. Então eu tô levando aqui o memorial de J. Myers, que aumenta em 25% a velocidade de obtenção de maldade quando eu estiver espreitando o sobrevivente. Então eu vou ganhar maldade 25% mais rápido. E quando eu atingir a maldade encarnada 3, ela vai ser infinita. Eu nunca mais vou voltar pro level 2, certo? Porém, tem um custo muito grande que demora bastante pra pegar o level 3. Por isso que a gente tá levando ali o nosso outro addon pra gente não demorar tanto assim, correto? Bom, então é isso. Espero que vocês curtam a partidinha. Não esquece de deixar o like, se fazer seu comentário, que ajuda demais, pessoal. Um grande abraço a todos vocês. Tudo de melhor sempre. E valeu, falou e eu fui. Dá uma nota pro cenário aí que ainda tá em construção, mano. Logo, logo vai tá tudo pão. Grande abraço. Fui. Ok, Azarov, mano. Serve. Antes de iniciar a partida, eu disse assim, mano. Um Azarov, Macmillan, Coldwind. É bom pra poder stalkear o pessoal. O problema é que é um mapa longo, né, cara? É um mapa do Trigen. Eu ainda não tô me situando. Esse cara já vazou daqui, já. Fast Vault. Tô vendo o cara lá de longe. Nice. Os caras botaram um boom aqui, né? Ok, acho que esse cara já tá full. Esse cara aqui também já tá full, basicamente? Não. Nice. Ok. Você já serve, mano.
não chego antes dele dropar. Desesperou. Desesperou. Eu apostei no desespero dele, tá ligado? Vai que esse cara desespera, mano. Vou arriscar, porque era muito longo pra mim dar a volta ali. Fast vault. Fast vault. Que isso, cara? Que isso? Que isso? Que isso? Que isso? The fuck, mano? O maluco levantou a pallet na minha cara pra me estudar de volta, cara. Não vou passar aqui que eu vi marcas. What the fuck, mano? O maluco Legacy aí, ó. Eu abri o perfil desse cara, tinha um xingamento lá. Um BR xingou ele, mano. Ok. Ainda tem a check de pé. Ok. Ok. Quero empurrar ele pra alguma jungle gym, mano. Ele tá me trazendo pro canto do mapa. Vou empurrar ele pra esse lado aqui. Ele passou? Não, ele não passou. Tá aqui ainda, velho. Caralho. Mesmo que você fique cego, você ainda escuta os passos do sobrevivente. No caso, ele correndo, né? Se ele tivesse dado uma andada, talvez eu não ouvisse. Ó, eles já se ligaram que eu tô de AV3 infinito. Eles não estão se curando. Eles vieram pra rushar aqui, ok. Um pulou a janela. Vou aplicar meu pop. Vamos ver se vai colar o bait com ele. Meio que colou, velho. O cara vai ter DH, vou empurrar ele pra check, vai. Nossa, essa check toda bugada aqui. Toma. Sem DH não chega. Cadê a muleta? Tem, né? Eu sei que tem. Cadê a tua também? Isso. Todo mundo muletado, é isso aí. Do jeito que eu gosto. Isso aí. Me dá cheque. Vou deixar no chão, mano. Vou brincar um pouquinho de fast vault. Oi. Tá, esse cara tá correndo meio rápido, cara. Ok. Vem cá, parceira. Só pra garantir, né? Vai que ele tá em call com alguém aqui que tem head-on. Já pula insta essas janelas aí, meu parceiro. Ok. Tá, eu tô recuperando a minha skill, vai. Precisei de algumas partidas pra isso. O cara já tá saindo, já tá ligado, já ele não vai ficar, né? Nice, jogou bem. Segue de novo isso. Tá sem aero 1, meu parceiro. Tem DS ainda, cara? Já faz tempo que tu foi pro Hulk. Não, não tens mais DS. Tem pouca jungle nessa partida aqui, né? Oh, ele lá, vai tentar comentar a check. Quero manter ele na check, velho. O cara correu. Não, não quero dar chase em ti. Ah, o cara foi lá salvar, ok. Quero dar chase em outra pessoa, mano. Put validation. Ok. Deixa no chão. Cola lá porque o cara vai querer terminar aquele gen. Ele pula? Não pula.
Tem mais essa pallet god aqui. Nice. Ainda bem que o Myers tem long hit no Evil 3, cara. Se ele não tivesse esse long hit, ele seria um killer bem ruimzinho, apesar do hit kill. Nossa, ele seria horrível, velho. Toma! Vou puxar mais uma chase comigo? Vem. Fast vault! Ah! Eu sou muito rápido, meu parceiro. Não dá tempo. Ou dá, né? Nice, jogou bem. Toma. Toma. Isso, vai chamar o cara pra vir da... derrubar a pallet? Acho que não. Deixa eu colar lá, velho. Deixa eu colar lá pra dar mais um pop. Eu tô revezando muito grande, cara. Tipo... eu tenho que focar alguém pra tirar do jogo. Tem que tirar alguém do jogo, velho. Todo mundo morre, basicamente. Eu tenho dois geradores 99, cara. Isso. Zona morta. Mas esse cara ainda pode ter DH. Ok, não tem DH, ele me levou pra longe pro cara terminar o gen. Mas esse cara morre. Em contrapartida. Não morre. Fast watch. Esse cara tem DH ainda, usou. Morreu. Eles vão tentar colar naquele gerador lá. Os caras são espertos, olha. Eles não são bobinhos, não. Tipo, janela não existe pra eles, tá ligado? Janela não existe. Com essa build aqui. Pode esquecer, mano. Vou dar o pop aqui. Foda que ele tá correndo pra uma área que não tem coisa. Isso, boa, meu garoto. Bora. Ó, ele não vai pra janela, cara. Não existe janela aqui. Fast vault Myers. Tem DH ainda. Chegou, desgraçado. Tô de Bloodlust. Ok, vou quebrar, vai. Esse looping vai ser ruim aqui pra pegar ele no Bloodlust. Sabia que ele não ia pra coisa. Nice, jogou bem. Era o que eu esperava de um Legacy. Era o que eu esperava de um Legacy. Esse cara morre também, né? Esse cara é tudo montado, mano. 4 DH. Boom Totem. E agora resta a hatch pra esse maluco aí, né? GG. Mano, não existe janela. É simples assim, velho. Não existe janela. Não existe check, não existe jungle gym com essa build, cara. Não existe. Os caras, eles iam tentar lupar a janela, mas eles meio que disse assim, mano, não vou ficar aqui. Não tem o que fazer, tá ligado? Vou procurar outro looping. GG. Bom, então é isso, pessoal. Espero que vocês tenham curtido mais um videozinho aqui no canal. Não esquece de deixar o like, se possível, comentário, que ajuda demais, velho. Vocês não sabem como que ajuda, velho. O comentário de vocês é super importante no engajamento do vídeo, beleza? Bom, espero que vocês tenham curtido mais um videozinho novamente aqui no canal. Não esquece de deixar o like, se possível, comentário, abrir a descrição, seguir as lives aí, mano. Descrição tem o primeiro link ali da Twitch, beleza? Um grande abraço, não esquece de deixar o like de novo e valeu, mano. Fui!